Bom demais! Hoje nós estamos na segunda mensagem da série de mensagens O Presente. Nessa série de mensagens, nós estamos falando sobre os três reis magos. Esses homens viajaram uma distância tão distante para chegarem aos pés de Jesus, se ajoelharem e adorarem. Cada um desses reis magos trouxeram um presente diferente dos presentes que nós estamos acostumados a receber hoje em dia. Um deles levou ouro, outro levou incenso e um outro levou mirra. O que que significa esses presentes? Na semana passada, nós entendemos que o incenso simboliza Jesus como nosso sumo sacerdote, aquele que oferece holocaustos e sacrifícios pelo seu povo. Hoje, nós vamos falar sobre a mirra e na semana que vem, nós vamos falar sobre o ouro, esses presentes tão distintos que Jesus recebeu quando nasceu. Jesus, eu quero que você já tire da sua cabeça essa imagem que a gente tem muitas vezes do presépio, onde nós vemos os pastores, nós vemos ali as ovelhinhas, nós vemos ali Maria, vemos José, nós vemos os três reis magos e Jesus no bercinho, numa manjedoura. Essa cena, por mais bonita que ela seja e que você possa apreciar, ela não é bem a realidade de como as coisas aconteceram. Os historiadores dizem que quando os três reis magos chegaram para visitar Jesus e levar os presentes para ele, Jesus já tinha aproximadamente 18 meses. Então, Jesus já tinha quase 2 anos de idade quando a cena da entrega dos presentes aconteceram. Então, essa cena de Jesus na manjedoura com os três reis magos, os pastores e o anjo e a estrela no céu, ela é só uma encenação, mas essa cena na realidade, ela não aconteceu como dita e como impressa naquela cena que todos nós estamos acostumados. Os reis magos viajaram, viajaram, viajaram e acabaram chegando quando Jesus já tinha 18 meses de idade. E quando eles chegaram, eles dobraram seus joelhos, adoraram ao nosso Senhor e entregaram a Ele presentes. Gostaria que você abrisse a sua Bíblia aí em Mateus, capítulo 2, do verso 10 ao 11. Nós vamos fazer essa leitura de novo e nós vamos entender o que aconteceu ali naquele momento onde os reis magos adoram a Jesus. Diz assim: quando tornaram a ver a estrela, encheram-se de júbilo. Ao entrarem na casa, você vê aqui que não é mais a estrebaria, já está falando como a casa, viram o menino com Maria, sua mãe, e prostrando-se o adoraram. Então abriram os seus tesouros e lhe deram presentes: ouro, incenso e mirra. O ouro simbolizando Jesus como nosso rei, o incenso simbolizando Jesus como nosso sumo sacerdote. E hoje nós vamos falar sobre a mirra. Eu gostaria de perguntar aí, responde no chat se você conseguir, o que que é a mirra? O que que você pensa que é a mirra? É um olhinho que a gente passa no momento da unção, quando o pastor vai e ora por você? Qual que era a verdadeira mirra? A mirra, ela era uma goma muito valiosa naquela época. Ela tinha um poder medicinal muito forte. Ela era usada como um analgésico. Ela, misturada com vinho, era um analgésico que foi oferecido a Jesus na crucificação. Eles geralmente davam essa mistura analgésica para as pessoas que iam passar pela crucificação, justamente para que eles pudessem não sentir tanto a dor do processo que eles haveriam de passar. Jesus, quando foi oferecido para ele a mirra misturada com o vinho, ele disse não. Ele não quis tomar aquela substância. Por que que Jesus fez isso? Jesus fez isso porque ele quis sentir sobre ele todo o peso daquela cruz, todo aquele peso do pecado que era meu, que era seu. Jesus não quis pegar só metade daquele pecado, Jesus não quis pegar só metade daquele peso, daquele sofrimento. Jesus resolveu tomar aquele sofrimento por inteiro. Então Jesus recusou
quando os soldados ofereceram para ele mirra misturada com vinho. A mirra, ela é mencionada na Bíblia por 17 vezes. A mirra também tem um poder de conservação, então ela era usada para embalsamar, como um dos ingredientes para embalsamar mortos. Então, o porquê que alguém daria um presente desse para uma criança quando ela nasce? Alguns teólogos dizem, algumas escolas teológicas afirmam que a mirra, ela foi dada como um presente a Jesus Cristo, simbolizando Jesus como servente, como servo de Deus, como Cordeiro de Deus, simbolizando Jesus como menino que nasceu para morrer pelos pecados de uma humanidade. Mas antes de entrarmos no quesito da mirra, eu gostaria que você e eu, que nós pudéssemos entender essa noite que nós temos um problema muito sério na nossa vida. Nós temos um problemão na nossa vida e que sozinhos nós jamais conseguiríamos resolver esse problema. A Bíblia diz que quando Adão e Eva pecaram, eles foram afastados da presença de Deus, porque os nossos pecados, eles nos afastam de Deus. Então, a partir do momento que o pecado aconteceu na raça humana, todos nós nascemos em pecado e por isso todos nós padecemos da salvação que vem através de Jesus Cristo, através da graça de Deus. Então, esse problema que nós temos, que nos separava de Deus, foi resolvido por Jesus Cristo. Como que ele foi resolvido por Jesus Cristo? Ele foi resolvido por Cristo através de todo o sofrimento que ele passou naquela cruz, através de todo o sofrimento que ele passou no processo até a cruz. Ele pagou o nosso preço cheio e nos deu o livre acesso à presença de Deus. Jesus resolveu o nosso problema de distanciamento com Deus. E a partir de hoje, se você crê, esse sacrifício de Jesus Cristo vai te fazer apto a entrar na presença de Deus e ser aceito como filho, como filha, querido e querida. Bem-vindo na presença do Rei dos Reis. E o mais engraçado de tudo é que uma pessoa, 700 anos atrás do nascimento de Jesus Cristo, foi capaz de prever com propriedade tudo aquilo que Jesus Cristo ia passar por nós. Você gosta de futebol? Imagina que eu, Renato, pudesse prever o placar final da Copa do Mundo. Os times, quem faria os gols. Imagina se eu pudesse prever isso. Eu tenho certeza que na próxima Copa do Mundo você ia apostar em tudo, todo o seu dinheiro, todos os seus recursos no que eu te dissesse. Em qual seria o score? Agora, vamos supor que eu fizesse essa previsão de 700 anos daqui para frente. Se daqui 700 anos o futebol ainda tiver uma coisa no hype e eu conseguisse dizer para você qual é, daqui 700 anos, o placar, qual é o time e quem foram os jogadores que fizeram os gols. Eu não seria apenas uma pessoa que você gostaria de ter do seu lado para fazer as suas apostas, mas, na verdade, você me teria como um vidente, como um profeta. Foi exatamente mais ou menos assim que aconteceu com Isaías. Isaías, 700 anos do nascimento de Jesus Cristo, ele previu com exatidão tudo aquilo que Jesus ia passar e tudo aquilo que Jesus fez por mim e por você. Olha só o que aconteceu aqui em Isaías 53, no verso 6. Isaías 53, verso 6. Ele diz assim: todos nós, tal qual ovelhas, nos desviamos, cada um de nós se voltou para o seu próprio caminho. O que Isaías está dizendo 700 anos atrás do nascimento de Jesus? Ele está dizendo que eu e você,
assim como ovelhas, nós decidimos seguir os nossos próprios caminhos. O que que Isaías quis dizer quando ele chama você de ovelha? O que que ele quis dizer quando ele chama a gente de ovelha? Eu gostaria que você tivesse na sua cabeça nesse exato momento que quando ele diz isso, ele não está fazendo um elogio a você. Ele não está te elogiando. Pelo contrário, seria um elogio se Isaías estivesse dizendo eu e você tais como águias, cada uma voou para o seu caminho. Seria um elogio se ele dissesse eu e você assim como leões nos desviamos e cada um seguiu o seu próprio caminho. Mas quando Isaías diz, cada um de nós, tal como ovelhas, ele não está fazendo um elogio. Por acaso você já viu algum circo com uma propaganda, uma publicidade dizendo, venha ver a ovelha adestrada? Não existe ovelha adestrada. Você consegue domesticar e adestrar um cachorro? Você consegue treinar um pássaro, você consegue treinar um hamster, um porco, você consegue treinar alguns gatos, não são todos os gatos que você vai conseguir treinar, mas você nunca vai encontrar uma ovelha equilibrista. Sabe por quê? Porque ovelhas são fracas. Ovelha não tem força. Ovelha não tem chifre para se defender, então quando vem um coiote, quando vem um lobo para atacar as ovelhas, elas não saem dando chifrada no lobo. Ela não cospe fumaça e se esconde do lobo que está caçando ela. Ela não consegue morder o lobo e pôr um veneno ali para poder se proteger. Ovelhas são fracas. O que mais que ovelhas são? Ovelhas não têm juízo nenhum. Talvez você esteja até se sentindo aí na pele dessa ovelha. Talvez você não tenha juízo nenhum também. Ovelha não tem juízo nenhum. Eu não sei se você se lembra, mas em 2005 aconteceu um caso na Turquia onde 1.500 ovelhas pularam do precipício. Agora eu fico pensando o que que tinha na cabeça dessas ovelhas quando elas resolveram saltar daquele precipício. Foi uma, pulou, foi a segunda, pulou, a terceira, pulou. Se as ovelhas fossem um pouquinho inteligentes, eu tenho certeza que depois da terceira ovelha que tinha pulado, ela ia olhar para baixo, a quarta, e ia falar assim, gente, pera lá, eu acho que isso daqui não tá certo, eu acho que esse negócio de pular desse penhasco aqui não é uma boa ideia, só tô dizendo. Pelo contrário, 1.500 ovelhas pularam do precipício, e o que que aconteceu com essas ovelhas? Os repórteres dizem que as 400 primeiras ovelhas que pularam do penhasco morreram e formaram como se fosse um colchão enorme de ovelhas. E as outras ovelhas que caíram por cima caíram e toim, foram amortecidas pelas outras ovelhas que já estavam por baixo. Ovelhas não são inteligentes. Elas não têm juízo nenhum. O que mais? As ovelhas são distraídas. Eu não sei se você se lembra de uma mensagem que eu preguei, acho que foi o ano passado, eu não me recordo muito bem, onde eu te dei um exemplo sobre ovelhas. Que ovelhas, elas podem estar seguindo o pastor. Elas estão ouvindo a voz do pastor, elas estão sentindo o cheiro do pastor e ela caminha em direção ao pastor. E de repente, a ovelha vê ali uma luz brilhante e ela começa a andar em direção àquela luz. Olha que luz bonita. E ela acaba se desviando do rebanho e se perdendo. Ovelhas. Quando o profeta Isaías diz que nós, tal como ovelhas, ele não está fazendo um elogio. Ele não está dizendo que você é super, que você é o máximo. Quando o profeta Isaías nos compara com ovelhas, ele está dizendo que eu e você, nós precisamos de ajuda. Nós precisamos urgentemente de ajuda.
E quem é essa ajuda que nós precisamos ter? Nós descobrimos aqui, continuando a leitura do verso 6 do capítulo 53 de Isaías, que diz assim: todos nós, tal qual ovelhas, nos desviamos, cada um de nós se voltou para o seu próprio caminho. E o Senhor, que Senhor é esse? O nosso Senhor Jesus fez cair sobre ele a iniquidade de todos nós. Eu e você somos como ovelhas, mas nós temos um grande pastor, um sumo sacerdote que tomou sobre si as nossas iniquidades, nos aproximando de Deus. Agora, o mais interessante é que isso aqui foi escrito 700 anos antes do nascimento do nosso rei Jesus. 700 anos antes, Isaías sabia que Jesus ia ser magoado, Isaías sabia que Jesus ia ser traído, ele sabia que Jesus ia ser incompreendido, que Jesus ia ser julgado por um julgamento completamente absurdo e sentenciado à morte. Isaías profetizou isso 700 anos antes. Isaías 53, do verso 3 ao 5 diz: e foi desprezado e rejeitado pelos homens, falando sobre Jesus, um homem de tristeza e familiarizado com o sofrimento, como alguém de quem os homens escondem o rosto. Foi desprezado e nós não o tínhamos em estima. Certamente ele tomou sobre si as nossas enfermidades e sobre si levou as nossas doenças. Contudo, nós o consideramos castigado por Deus, por ele atingido e afligido. Mas ele foi traspassado por causa das nossas transgressões, foi esmagado por causa das nossas iniquidades. O castigo que nos trouxe a paz estava sobre ele, e pelas suas feridas fomos curados. O porquê que eu acho que nós devemos seguir a Jesus? Eu acho que nós devemos seguir a Jesus pela magnitude do sofrimento e sacrifício que ele fez no meu lugar, no seu lugar. Eu não sei se você sabe, mas esse castigo que estava sobre ele era algo que eu merecia. Era o que você merecia, era o que todos nós merecíamos. Jesus passou por um sofrimento muito grande desde o Getsêmani. Ele estava tão triste, tão conturbado, que a Bíblia diz que ele suou gotas de sangue. Ele disse que ele estava tão aflito, tão sobrecarregado, que a aflição dele chegava a ponto de morte. A ponto dele dizer a Deus: Deus, se for da tua vontade, afasta de mim esse cálice, mas se for da tua vontade, que eu passe por isso. Na noite que Jesus foi traído, ele foi preso. Ele foi falsamente acusado. Ele foi injustamente julgado. Ele foi condenado à morte. Qual foi o elemento que o matou? Ele não foi enforcado. Ele foi crucificado. O que era a crucificação? A crucificação era uma das mortes mais terríveis que alguém poderia ter. Ele foi despido, envergonhado, colocaram uma coroa de espinho na sua cabeça. Diz que os espinhos dessa coroa tinham aproximadamente 5 centímetros. Se não fosse só isso, dizem, a Bíblia diz que pegaram uma cana e bateram naquela coroa para que fincasse na cabeça do nosso Jesus. Cuspiram nele, chicotearam, um sofrimento terrível a ponto de Jesus ficar irreconhecível. Fizeram com que Jesus transportasse a cruz, que pesava aproximadamente 50 quilos, por um caminho que era aproximadamente 600 metros,
chamada de Via Dolorosa. Depois da Via Dolorosa, Jesus foi crucificado no Gólgota, no Monte Caveira. Nessa crucificação usaram pregos de 17 centímetros que furaram o seu pulso e o seu pé. Jesus foi crucificado nesse monumento de tortura que era separado para escravos e para traidores e para homens perversos. Jesus já estava fraco com o sol do dia. E nesse momento onde ele estava sentindo todo esse sofrimento, Jesus foi abandonado pelos seus amigos, Jesus foi abandonado pelos seus discípulos, mas o pior de tudo, Jesus foi abandonado pelo seu Pai. Por que que Deus virou o rosto para Jesus na cruz? Jesus foi abandonado pelo Pai por causa dos meus, por causa dos seus pecados. Quando Jesus está na cruz sentindo todo aquele peso do sofrimento, não era apenas o sofrimento que estava sobre ele, mas o meu pecado, a minha iniquidade, o preço da minha liberdade, o preço da minha salvação, da sua salvação, o preço da salvação da humanidade estava em Jesus Cristo naquele momento. E o nosso Deus é santo. O nosso Deus odeia o pecado. O nosso Deus não consegue coexistir com o pecado. Ele não consegue aceitar o pecado e o pecador na sua atitude de pecado. E naquele momento Jesus estava tendo sobre ele todos os nossos pecados. Imagina o pecado de toda a humanidade, de todo o tempo em cima dos seus ombros. Deus não consegue olhar para Jesus e vir o rosto. Nesse momento Jesus grita: meu Deus, por que me desamparaste? Então Jesus, ele baixa sua cabeça e ele diz: está consumado. Deus, nas tuas mãos eu entrego o meu espírito. Está consumado. Isaías 53:8-9 diz, 700 anos antes, gente, Isaías diz: como julgamento opressivo ele foi levado, e quem pode falar dos seus descendentes? Pois ele foi eliminado da terra dos viventes. Por causa das transgressões do meu povo, ele foi golpeado. Foi-lhe dado um túmulo com os ímpios e com os ricos em sua morte. Embora não tivesse cometido qualquer violência, nem houvesse qualquer mentira em sua boca. Verso 11. Depois do sofrimento da sua alma, ele verá a luz e ficará satisfeito. Pelo seu conhecimento, meu servo justo justificará a muitos e levará a iniquidade deles. Gente, o que diferencia o nosso cristianismo das outras religiões? O que significa o cristianismo do hinduísmo, do budismo, do islã, da nova era? O que nos faz diferente de todas as outras religiões? O que nos diferencia é o sacrifício sangrento e brutal de uma vítima inocente. O que nos diferencia das outras religiões é que Deus amou o mundo de tal maneira que ele foi capaz de abrir mão do seu único filho, Jesus Cristo, para que viesse a essa terra, vivesse como um homem, enfrentasse todas as adversidades que eu e você podemos passar, e mesmo assim morrer para que eu e você pudéssemos ter livre acesso ao nosso Deus. O que nos diferencia das outras religiões
é que ele foi transpassado por causa das nossas transgressões. Ele foi esmagado por causa das nossas iniquidades, e o castigo que nos traz a paz estava sobre ele. E pelas suas feridas nós fomos curados. No nascimento de Jesus, Deus colocou uma estrela enorme no céu. E essa estrela serviu como um guia para os reis magos. Quando os reis magos chegaram ao local onde Jesus estava, eles dobraram os seus joelhos. Eles adoraram o novo rei dos reis que nasceu para salvar o mundo. Um deles abriu seu presente e entregou a Jesus incenso, simbolizando Jesus como nosso sumo sacerdote. O outro abriu seus presentes e entregou a Jesus mirra, simbolizando Jesus como servo de Deus, como cordeiro de Deus, simbolizando que Jesus é o menino que nasceu para morrer, para redimir todos os pecados de uma humanidade.